Eu fiz um vídeo, mas daí eu falo, mas olha aqui, velho, o que aconteceu. Eu bati ele, ó. Mano, eu vou tentar despedaçar ele. Então, deixa meio que assim. Não aconteceu provavelmente nada dentro. Só fora mesmo que foi o estrago, ó. Fora mesmo que foi o estrago. Entendeu? Dentro não deu em nada. Não deu em nada, tá normal. Já tá aqui. Deu tudo. Normal. Não deu nada. Vou deixar mais aqui. Agora foi. Mano, que lindo. Pronto, agora vai ficar lá isso. Fica ali. Pera aí. Vou só mexer um pouquinho ali. Pronto, arrumei. Agora sim o lápis tá no meio da chama. Eu acho. Agora derreter. Quando ele estiver derretendo, eu volto. Ui! Mano, só voltei aqui porque tá com cheiro. Muito bom, velho. Porque já tá rosa, velho. Muito bom. O lápis tá ali. Não tá sendo fogo mais. Muito bom. Quase minha mão aqui, velho. Gostando da Pokémon. Nossa, mentira. Morta. E aqui agora. Onde está Marcos? Marcos está à mesa. Sumiu! Cadê a Teté, velho? Aqui a minha mãe. Fazendo o seu serviço. Eu não sei o que é isso. É gesso. Gesso? Gesso. Que bosta. E mãe, tô gravando vídeo. Ah não, aí dá muita bagaça. Se for na internet, você apanha. Nem deu pra te mostrar direito. Dá licença. Dá licença. Ouviu, né? Não bote isso na internet. Mas só deu pra ver teu rosto, meu. Tô gravando vídeo, pai. Olha pra Pegou? Oi, meu amor. O pai tá fazendo o almoço de hoje. Aqui, ó. Olha isso. O pai tá sem camisa, cara. Que merda. Acho que eu vou jogar videogame. É. Ainda pega ali esse negócio. Tem que voltar pra ver o que aconteceu ali de lápis. Ai. É hora de saber o que aconteceu. Meu Deus.
Derreteu, derreteu, derreteu. Peraí. Não tudo, né? Peraí. Ai, mano. Não pode pimenta não, né, cara? Pimenta não. Putz, grila, caiu tudo. Tem um cartão de crédito feio. Aqui esse. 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 Ou esse. Vocês escolhem nos comentários. No comentário do vídeo. Aí no próximo vídeo que tiver vou colocar isso aqui só para vocês verem como é que é o fazimento desse troço. Ali, ó, olha. Quem vai precisar escolher, ó. Pegou bem fogo já, cara? Vamos lá. Ah, pai. Pegou bem fogo? Derreteu. Hã? Fogo. Olha, virou. Virou aqui o que ninguém esperava. Virou aquilo que ninguém esperava. Sim. Agora perdi. Eu perdi ele mesmo. Tô lá dentro, velho. Muita chama. Isso, velho. Tanta fumaça. Ali lá de cima. Não dá pra ver nada. Não dá pra ver nada. E é claramente assim que eu tô mostrando, velho. A capinha do celular tá bem quente, velho. Deixa eu ver que negócio.